Bom dia aí, família. Beleza? Já estamos na beira do rio aí, ó. Estamos tentando um peixinho aqui. Beleza? Domingão, dia de rango com o Julião aí, ó. Tô com o Dom Coelho hoje aqui tentando pegar um peixe. Até agora nada, apesar que nós chegamos agora. E hoje é o seguinte, a gente vai fazer um ensopado, um clássico, um ensopado de mandi. Só que hoje não vai ser no molho, vai ser no creme de leite, certo? Ó, na beira do riozão, hein, família, ó. A gente tá com um mandi bem grandão aqui, que eu vou limpar ele agora. Já tem dois limpinhos ali. Cebola roxa, cebola normal, tomate. Aqui a gente vai usar três batatas e o creme de leite, certo? Uma pimentinha. Aqui a gente tem alecrim e tem um pouquinho de manjericão ali na mochila. A gente vai usar manjericão também. A gente vai fazer na panela de pedra e vamos servir na cumbuca de coco aí, certo? Em Minas ainda tá frio. Por isso eu pensei em fazer um ensopadinho para nós aí. Eu já tinha feito no molho, né? Ensopado de mandi aí. Hoje a gente vai fazer no creme de leite. Fica topzera. Beleza? Se sair algum peixe durante a nossa comida de domingo aí, eu mostro para vocês. Simbora, vamos fazer o peixe. O que, que eu vou fazer aqui, família? Para adiantar o lado nosso aí, ó. Eu já vou descascar as batatas. E já vou deixar picadinho. Isso aí não preciso mostrar para vocês que isso é normal a gente cortar e descascar. E vou picar as cebolas também. Deixar tudo picadinho já certinho, família. A gente dá uma fritadinha na cebola primeiro, para dar um saborzinho. Entra com a batata para cozinhar a batata primeiro. Não pode pôr o peixe junto, porque o peixe cozinha rápido demais. Na hora que a batata estiver cozidinha, a gente entra com o peixe já cortadinho. Vou estar mostrando para vocês aí. E depois, finalizando com o creme de leite, mais uns 5 minutinhos só para pegar gosto. Beleza? Simbora para o nosso rango de domingo, família. Olha o Rio Verde aí, ó. Simbora, moleque. Ali, família, foi limpar o peixe, atolou até o joelho, não tá conseguindo sair da berdoia, velho. Ai, que beleza. Eu vou sair. Ai. Meu Deus do céu. Só assim pra tomar banho mesmo. Ô, oh, tem que ensinar esse rapaz a acender uma fogueira, ó. Pelo amor de Deus. Tem que ensinar o Julião a acender fogueira. O bicho tá ali 40 minutos, rapaz. Agora que conseguiu dar um foguinho lá. Oh. 10 minutos ainda com o papel do mercado. Ele já gastou umas 50 folhas de supermercado. Olha aqui, tem uma aranha aqui do tamanho, mano. Olha aqui o tamanho, velho. Tem aranha, hein, querido? Isso é uma aranha, isso daqui é uma caranguejeira, velho. Olha aí. Nossa, essa é sinistra, filho. Os melhores perfumes estão nos pequenos frascos. Essa aqui, ó. Essa, se ela te morder, você vai pro hospital na hora. Na hora. Ei, família, esse riozão, essa natureza aí, ó. Hoje a gente tá gravando no sábado, dia que faleceu o Silvio Santos. E a gente quer homenagear ele com esse almoço nosso aí de domingo, né? Oxi. E era justo no domingo mesmo que era os programas dele, né? Alegrou tanta família aí. E nesse domingão a gente quer dedicar aí esse almoço de beira de rio aí pro Silvio Santos, que trouxe alegria para tanta gente aí. Que o papai do céu guarde ele, certo? E boa. Ó, família, para vocês aí, que o pessoal que tá gravando vídeos de pescaria, que tá começando no YouTube, não desiste não, cara, mesmo que tenha pouca visualização. E o pessoal que de qualquer outra área de trabalho,
que às vezes parece que está difícil de conseguir o objetivo. Hoje, como a homenagem ao Silvio Santos aí também, o nosso almoço, o meu brother está aqui com o celular, ele vai colocar um pedaço de um vídeo onde o Silvio Santos fala uma coisa muito legal. Quer ver? Pera aí. Deixa eu focar aqui. Ó. Entrar em qualquer mercado, não importa que esse mercado tenha um líder e que você nunca possa se aproximar do líder. Se você não sonhar alto, se você administrar bem a sua empresa com os pés no chão, não se preocupando nem com o primeiro colocado, nem com o segundo, nem com o último colocado, se você fizer aquilo que a sua intuição manda e usar bom senso, deixando de lado a vaidade, você tem todas as possibilidades de conseguir o seu objetivo. Não tenha dúvida, só não consegue o objetivo quem sonha demasiado, só não consegue o objetivo quem pretende dar um passo maior do que a perna, só não consegue o objetivo quem acredita que as coisas são fáceis. Todas as coisas são difíceis, todas as coisas têm que ser lutadas. E quando você consegue uma coisa fácil, desconfie, porque ela não é tão fácil quanto parece. Viu aí? Pessoal que tá gravando aí um canal de pesca aí e parece que tá difícil de conseguir, né, que o pessoal assista e tudo. Persiste. No inverno, sem peixe, pescaria muitas vezes dá errado e tudo. Persiste que dá certo. Eu tô persistindo, sempre com algum irmão perto, certo? Sempre fazendo história. E uma hora vai dar certo, família. Tem que persistir e estar firme. Isso em qualquer profissão. Independente de estar gravando vídeo. O pedreiro, o servente, o... Cara, em todas as áreas de trabalho. O mecânico, né, o cara da internet, tudo. Persiste que uma hora dá certo. Não pode desistir que uma hora dá certo, né, irmão? Vai já. Uma hora dá certo, mano. Enquanto mais você bate na tecla, assim, eu quero, uma hora vai conseguir. Certo? Simbora pro nosso rango aí. Vamos. Que eu acho que nós vai persistir aqui pro rango ficar gostoso pra vocês verem aí, família. Eu acho que vai ficar bom nesse frio de inverno. Vamos embora. E aí, capivara? Olha o tanto, mano. Olha que legal, velho. Nossa. Aí, família, é meio longe pra nós filmar aí, ó. Mas a família de capivara lá. Não, é muita capivara, velho. Acabou de... Tava... Tem que gravar isso aí. Tava pastando na mata. Agora desceram pra tomar aguinha. Tá meio longe, família. E no zoom aqui fica meio ruim, mas ó. Tem que mostrar com Bahia. Ó, tá cheio de fiote ali, velho. Vocês verem que tá longe, família. Vou voltar ao normal pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo? Aí, Bahia. Por isso que o zoom... Olha o tanto de capivara, meu amigo. Por isso que o zoom tá ruim, ó. Olha lá, lá em cima também, cheio ó. Cheio de fiote, família. Mas é um tanto, meu. Aí, família. Batata já tá cozidinha. Vamos entrar com o peixe, certo? Vamos entrar com o peixe aqui. Deixa eu ver. Tem mais um pedaço. Aí. Agora vamos mexer o peixinho aqui. Batata já tá cozida. Eu esqueci um pouco a colher aqui, família. Ficou mole.
Tem que tirar ela daqui, esperar ela fortalecer um pouco. Aí nós mistura o peixinho aqui. Ficou mole a colher, rapaz. Esqueci ela no fogo aí, ó. Deixar ela esfriar um pouquinho na mistura. Mas a batata tá chegando no ponto ali. Tá tranquilo. Nós já mistura e vai fazer história aqui. E chegar com mais um temperinho, hein. E boa. Aí, família, ó. O peixe já tá no caldinho. A gente vai entrar com creme de leite aqui, ó. Chuzeira. Um pouco de água para nós aí. O assistente da culinária. Não. É pra jogar aí dentro? É, não é muito não, só um pouquinho mesmo. Aí tá bom. Aí, agora só, ó. É moqueca? É uma moqueca. Pode-se dizer que é uma moqueca de peixe. Deixar só pegar o gostinho aqui agora, família. Vou chegar com salzinho. Sal, limão, pepper. E o manjericão. Show? Vai ficar top, moleque. A Maria Fumaça. Não, tô vendo as caras tão capivara que tem ali, mano. Maria Fumaça tá fazendo barulho. Capivara tá longeão. Vamos ver se nós busca um zoom aqui, peraí. Olha o tanto, tanto de capivara lá. Olha lá que barato, mano. Olha lá. Tô tirando uma lazer, pionho. Ó, isso aí é Maria Fumaça ou é uma fogueira? É a fogueira onde veio, ó. Isso é a Maria Fumaça. Aí, agora acendeu. Sensação. Tá com o zóio até derramando lágrimas ali de fumaça. Nossa senhora. Nunca foi parte do escoteiro. Ah, é, tô vendo escoteiro mesmo. Você, já. Você faz parte da pescaria. Fumaça pura. Olha o escoteiro. Escoteiro não. Ele não sabe se olha a panela ou se corre da fumaça. Não, aqui manja, filho. Aqui manja na fumaça. Você tá defumando o rango ou você tá pondo aí pra cozinhar? Olha, olha. Não, olha isso. Neblina. Defuma, meu filho. Tá defumando o rango, hein? E vai ficar bom, hein? Ó. Vai ficar bom mesmo. E aqui é fogão de lenha, pô. É, tô vendo. Você é Maria Fumaça. Chega com o olho arde. Cadê você? Sumiu aqui na câmera. Sumiu na neblina. Aí, família, vamos provar aqui pra ver como ficou o nosso peixe. O espinhinho sempre tem. Vamos ver aqui. Nesse friozinho ainda de Minas aqui. Olha isso. Caldinho na cumbuquinha de coco. Bom demais, maluco. Mais um pra nós, moleque. Família, ó. Só lembrando vocês aí que todo domingo de manhã tem um rango de peixe com o Julião, e durante a semana a gente tem as nossas pescarias normal, certo? Mês que vem já esquenta o clima aí, a gente vai começar a pegar mais uns peixes bons pra nós. E cara, isso ficou bom demais, velho. Nossa, moleque! Se gostou aí do rango aí, se inscreve, dá um like aí no canal aí, compartilha com o povo e vamos que vamos pra próxima. Durante a semana agora a gente tem umas pescarias boas pra nós aí. E simbora pra mais um dia de pesca. Os morinetes tá aí, ó, tudo armado, carretilha. Tá frio. Acabei de perder uma puxada. Cara, a gente tava conversando aqui, essa carretilha aqui, ela entortou mesmo assim, ó. Essa vara. Na hora que eu cheguei pra fisgar, não pegou o peixe. Normal, tava desatento. Fica todo mundo com Deus aí. Hoje aí ficou a mensagem aí do Silvio, né? É como uma história boa para você persistir em todas as histórias que você for fazer na sua vida. E
Mais um domingo bom para nós aí. Espero que vocês se inspirem no caldo aí para fazer uma alimentação nesse domingão para a família suas aí. E vamos que vamos. Certo? Fica com o riozão aí. Essa semana tem pescaria para nós, hein, família? Simbora, mulher.